Veja no Rio Grande Rural desta semana. Produção de Nós Pecan é opção de investimento entre os pequenos agricultores do interior gaúcho. O trabalho dos empreendedores no cultivo das oliveiras e a implantação dos pomares no Rio Grande do Sul. E na receita da semana, aprenda como preparar o azeite aromatizado com ervas frescas. Rio Grande Rural, domingo, 7 da manhã.